Vou até Campo Grande, nos estúdios da CBN, com ele, Gerson Vassoff. Meu amigo, não acredito. Já é uma paulada na cabeça para pagar esse bendito. E agora tem golpe do IPVA? É isso mesmo? Isso mesmo, Israel. Bom dia para você e bom dia a todos aí em Três Lagoas. Pois é, a informação de hoje é também um aviso, é também um alerta para quem está nos assistindo, porque vem sendo feito aí, vem sendo aplicado um golpe do IPVA aqui em Mato Grosso do Sul. Os contribuintes aqui de Mato Grosso do Sul, então, devem ficar atentos a um novo golpe na internet, tá? Existe um site falso, condomínio.org, eu já vou falar um pouquinho mais sobre esse site, que está utilizando o nome do Detran MS e também todo o layout da secretaria da Cefaz para enganar os motoristas aqui do estado, tá? O site é Detran MS licenciamento.ipva2024.oni. Esse final ponto .oni, então, é o que diferencia esse site do site original e é o que está enganando muita gente, além do layout. Toda ali a parte visual desse site também ser feita de acordo com a secretaria, ser feita de acordo com o Detran e acaba enganando muitas pessoas. Então, todo esse layout parecido acaba deixando as pessoas confusas no momento ali de consultar o IPVA. A pessoa ainda consegue consultar o IPVA e só no momento então do pagamento é que a pessoa então percebe que caiu neste golpe. Para evitar então esse tipo de golpe, o governo do estado e também nós aqui da CBN estamos orientando então os contribuintes a utilizarem os sites oficiais da secretaria e do Detran MS para consultar e pagar os tributos, tá? O site da Cefaz para consulta e pagamento do IPVA é www.cefaz, cefaz.ms.gov.br, tá? Sempre esse final, .ms.gov.br. Barra IPVA, então por lá você consegue consultar o seu IPVA e também o site do Detran para consulta das taxas de licenciamento é www.meudetran.ms.gov.br. Em caso de alguma dúvida, aí a orientação é que o cidadão, quem estiver pagando ou estiver achando que está em algum site errado, se dirija a uma agência para buscar atendimento presencial ou acesse os sites oficiais para verificar a autenticidade dos débitos. Então, esse site, inclusive esse site falso, até emitia toda ali a via para o pagamento, o boleto para pagamento. Infelizmente, eram boletos com pagamentos falsos para outras contas. Só aproveitando também a informação já do golpe, agora que eu já alertei as pessoas aí. Bom, falando sobre o pagamento de IPVA em 2024, os proprietários de veículos automotores aqui de Mato Grosso do Sul vão continuar contando com condições especiais para ficar em dia com o IPVA, tá? Para o pagamento à vista do IPVA 2024, continua o desconto de 15% até o dia 31 de janeiro. Então, até o final desse mês, esse desconto continua disponível para quem quiser pagar o IPVA aí, de 2024. Outra opção também é o pagamento em 5 parcelas em 31 de janeiro, 29 de fevereiro, 27 de março, 30 de abril e 29 de maio. Falando também ainda sobre algumas novidades, as novidades do IPVA em 2024 ficam por conta da isenção de veículos movidos a GNV, o gás natural, também a possibilidade de pagar a primeira parcela ou conta única por meio do Pix e também para os frotistas que receberam o benefício da redução da base de cálculo em 2023, os quais não precisarão solicitar essa redução para 2024. Então, as condições especiais que ficaram aí, aqueles débitos e também descontos que tinham em 2023, ainda continuam em 2024 para quem quiser pagar IPVA. Só lembrando, cuidado com golpes na internet, sempre vá pelos veículos oficiais, pelos sites oficiais. Pois é, né, seu Gerson? O pior é que a gente sempre está alertando as pessoas, falando para as pessoas, cuidado. Vou até pedir novamente para você frisar bem o endereço falso. O endereço, gente, atenção! O endereço falso, inclusive o endereço falso é aquele que te manda mensagem pelo WhatsApp, é aquele que te manda mensagem de texto, e-mail. Olha, Gerson, por favor. Bom, o site falso, então, é Detran MS licenciamento.ipva2024.oni.
www.ipva2024.one. Esse ponto .one é que as pessoas também precisam estar atentas, porque muitas vezes esses sites, além de eles emitirem, além de todo o layout e o visual ser certinho, eles têm aí uns descontos a mais que acaba pegando as pessoas no momento de pagar o IPVA. Então, esse ponto .one, prestar muita atenção, lembrando que os sites oficiais, tanto da Cefaz quanto do DETRAN-MS, é sempre com o final .ms.gov.br. Sempre importante ficar atento nisso, Zé. Muito bem. Ô, seu Gerson, aproveitando aqui, né, a sua participação, ontem a Karina teve que ver participar no seu lugar porque o senhor estava numa coletiva de imprensa e aí ela contou mais ou menos por cima aí os fatos deste policial do choque ou do BOPE que estava de folga e teve que agir, né? Por favor, seu Gerson, conta pra gente os detalhes aí dessa situação que aconteceu aí na capital. Exatamente, é um fato curioso, um fato policial curioso aqui na capital, que ocorreu na segunda-feira, mas só ontem os policiais do choque trouxeram mais informações para a gente nessa coletiva. Quem estava assistindo hoje cedo, ali por volta das 7 horas da manhã, o RCN, eu participei também ao vivo hoje pela manhã, cedinho, levei mais detalhes sobre esse caso e agora falando para vocês do TVC. Bom, foi um caso aqui em um bairro distante do centro da capital, um bairro um pouquinho mais afastado, o bairro Nova Campo Grande, e por lá, dois, então, assaltantes armados renderam duas mulheres que estavam tomando um açaí ali com a família, renderam elas, roubaram os celulares, pegaram a chave do carro e também roubaram esse carro. Bom, na fuga deles aí, a polícia já havia sido acionada, nessas mensagens aí de grupos, a polícia tentando localizar, conseguiram localizar, e no meio dessa difusão da informação aí, o policial que estava de folga, acabou identificando o carro, viu que ele estava em alta velocidade na via, que estava fazendo ultrapassagens perigosas, colocando a vida das outras pessoas no trânsito em risco. Então, esse policial, mesmo de folga, ele decidiu agir, seguiu esse carro, se apresentou como policial militar, deu voz de prisão e, infelizmente, os indivíduos, então, reagiram. Tá? Então, teve uma troca de tiros entre esse policial e os dois criminosos. Infelizmente, o policial não foi atingido, mas os dois criminosos foram um tiro em cada um, pelas informações que eles passaram, os dois foram atingidos. Mesmo depois dos tiros, eles continuaram correndo ainda pela via, desceram do carro, continuaram correndo, o policial seguiu atrás deles, então eles já, mesmo armados, mas como estavam machucados, decidiram por se render. E o policial, então, efetuou a prisão dos dois, chegaram mais reforços depois e os dois foram presos. Lógico, eles ainda estão no hospital devido aos ferimentos, mas não correm risco de vida e fica também o alerta também. E muito bom ver o treinamento dos policiais do Batalhão de Choque aqui de Mato Grosso do Sul, fazendo efeito esse policial sozinho contra dois criminosos e ainda mais fazendo a sua função, mesmo enquanto estava de folga na segunda-feira, Zé. Tá certo, Gerson. Muito obrigado pela sua participação, trazendo aí as informações da nossa capital, Campo Grande. Gerson, valeu, meu irmão. Muito obrigado. Uma ótima tarde para você, um bom trabalho. A gente se vê amanhã, quinta-feira. Abraço. Valeu, Zé. Bom trabalho para vocês e até amanhã.